Olá, gente boa, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Silvia e eu estou aqui hoje muito feliz para vos trazer esta botinha de modelo bebê de Natal, tá? Um modelo de botinha de pai Natal. Eu vou fazer aqui a primeira parte, vou explicar só a Palmilha, porque depois posso vir a precisar dela para outras ideias que eu tenho de vos trazer com sapatinhos de bebê, e então eu depois vou precisar de me recorrer da palmilha e então eu resolvi dividir em dois. Mas não se preocupem, porque eu vou publicar o vídeo da palmilha e logo a seguir eu publico o da botinha. É só vocês irem ver e já está. E então vamos lá. Quem ainda não subscreveu o canal e não faz parte da minha família de seguimores, por favor subscreva o canal, mas não se esqueça de clicar no sininho que é para receber as notificações de que já existe uma nova vídeo aula no canal. E vamos a isso. Eu espero que me sigam até ao final e que deixem os vossos comentários e os vossos gostos. Então eu começo aqui por dar uma volta na agulha e fazer aqui apenas uma correntinha e aperto aqui bem, que é para ficar assim, bem justinho, tá? E vou fazer 15 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 laçada na agulha 1 2 3 4 na quarta corrente e eu vou fazer um ponto alto. E depois vou trabalhar ponto sobre ponto em pontos altos todo o meu cordão de correntinhas, totalizando 10 pontos altos, tá? Vou trabalhando aqui as 10 correntinhas, as dez, os 10 pontos altos na, nas correntinhas da base. <laughs> Já me troquei. Ah, vocês sabem que eu às vezes troco, estou aqui a pensar nos pontos e, e depois troco. -me. Então, não é preciso contar, porque eu vou fazer pontos altos até chegar ao penúltimo, tá? e fica ali o último pontinho por trabalhar laçada na agulha e vou vos dar aqui uma dica se vocês pegarem só nesta argolinha sozinha vai ficar um furo muito largo então tentem pegar as duas argolinhas do ponto que é para ficar mais apertadinho o furinho aqui estão a ver que é para ficar assim bem justinho não fica um furo e não fica bonito tá e aqui dentro vamos trabalhar seis pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Tá, fica assim. Tá? seis pontinhos todos trabalhados ali no mesmo ponto da base e agora eu vou fazer a parte simétrica deste lado fazendo os mesmos dez pontos de forma simétrica ao outro lado tá? e aproveito já para trabalhar esta parte do fio que está solto trabalhando por dentro ó oh, eu introduzo a agulha no próximo ponto e o fio está aqui e eu vou trabalhar o fio por dentro, tá? E já fica escondido, e eu assim depois já fica facilitado o trabalho do remate. Pois é só cortar o fio. Teremos que ter no fim 10 pontinhos igual ao outro lado, tá? Eu estou aqui a trabalhar este fio enorme. Que vai me dar um sapatão, não vai dar um sapatinho, vai dar um sapatão. Mas é para que se veja melhor no vídeo, eu estou a trabalhar aqui com um, um fio grosso e uma agulha também muito grossa. Mas é só para que o vídeo fique bem. Agora, vocês têm aqui dois pontos, um e dois, e depois têm as três correntinhas do início. Eu vou trabalhar este último ponto que é o meu décimo ponto, tá. E ali no pontinho onde eu fiz o primeiro ponto do início, eu vou trabalhar mais três pontos altos: um, no mesmo, dois, e lá no mesmo sítio, três, totalizando aqui. Neste ponto, 5 pontos altos, 3 deste lado, contando com as correntinhas 4 e o outro 5, 1, 2, 3. Na terceira corrente, eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo e fechamos a nossa carreira. Olha, vocês perguntam assim, Ai, Silvia, por que é que deste lado tem 5 e do outro tem 6? Porque ó, eu quero que. O meu calcanhar fica mais estreito que a parte da frente da minha palmilha. Olha. Então a ver, eu acho que dá para ver. Deste lado fica mais estreitinho, deste lado fica mais largo. Então aqui eu tenho cinco pontos e daquele lado eu tenho seis. tá? Eu já amassei a botinha toda. Tá? E vamos então continuar. Uma, duas, três correntes para subir, que já conta como o primeiro ponto. E no mesmo buraquinho eu vou fazer um ponto alto. Isto aqui é o meu primeiro aumento. Vamos fazer um segundo aumento: um e dois pontos altos no mesmo ponto da base. E tenho dois aumentos. E agora eu vou prosseguir com pontos altos até chegar ao meu primeiro ponto, daqueles seis que eu fiz lá embaixo, tá? Vamos trabalhando tudo em pontos altos até chegar ao primeiro pontinho dos seis. Olha, vocês se quiserem contar vão contando, mas eu prefiro fazer assim, estando com mais atenção. Olha, eu aqui tenho os seis pontos. Olha o furinho. E depois, este é o meu primeiro ponto. Então, eu ainda tenho que trabalhar mais um, tá? Vamos fazer o último ponto. E chegamos ao primeiro ponto daqueles seis. E vamos fazer seis aumentos a toda a volta. Vamos lá, então. Um, dois. Primeiro aumento. Um. E dois, segundo aumento, vamos para o terceiro, um, e dois, e o quarto, um, e dois, quinto, um, e dois, e o sexto, um, e dois. Tá. Oh, terminamos aqui em cima do último pontinho dos seis que fizemos lá em Vamos caminhando agora apenas com ponto sobre ponto. Ops, fugiu-me aqui. Ponto sobre ponto, até chegarmos àqueles cinco pontinhos do outro lado. Tá? É fácil, mas uh, não será assim tão para iniciantes. Mas é bem fácil, tá? E eu trago aqui sempre coisinhas bem fáceis, tá? E hoje é uma surpresa, um sapatinho, tá? Olha, o último ponto e chegamos aqui. Olha, falta um, dois, três pontos. Quando faltarem três pontos, eu vou fazer três aumentos. Vamos para o primeiro: um e dois, o segundo: um e dois, e o terceiro aumento: um e dois. Temos um total de cinco aumentos. Três que fizemos agora e depois, do outro lado, temos os dois aumentos que fizemos no início, tá? Agora, tenham atenção. Este ponto aqui, isto aqui não é um ponto. Vocês não vão trabalhar aqui em cima deste ponto. Porque se trabalharem, vão aumentar um ponto à vossa palmilha. Isto aqui é apenas a laçada do ponto baixíssimo com que vocês fecharam a carreira de baixo, tá? Este aqui não fazemos. Vocês é muito fácil perdermos e trabalhar ali aquele, mas olha, se eu trabalhar ele depois vai, já não fica direitinho, já vai começar a fazer aqui umas ondinhas. Não façam isto, não é um ponto, é apenas a laçada que fecha a vossa carreira de baixo e vamos então fechar esta segunda carreira uma duas três na terceira corrente eu vou fazer um ponto baixíssimo e temos então olha eu acho que dá para ver um dois três quatro e cinco aumentos e do outro lado temos seis agora vamos fazer a última carreira da nossa palmilha uma corrente e no mesmo lugar Vamos trabalhar um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E vamos fazer a toda a volta desta carreira ponto ponto baixo sobre cada ponto da base. Sem aumentos, não há nada não há aumentos não há nada é ponto sobre ponto trabalhado em ponto baixo tá e é assim olha isto é um uma palmilha que dá para vocês fazerem uma série gigantesca de sapatinhos o que é Importante é vocês, por exemplo, se quiserem fazer, era isso que eu ia dizer que é importante. Se vocês quiserem fazer um sapatinho maior, é só aumentarem o número de correntinhas do início, porque o, a largura do sapatinho do bebê vai ser sempre a mesma. Tá? Uh, o que difere é o comprimento do pezinho, por isso, só a única coisa que difere é o número de correntinhas, e vai ficar mais comprido. Vocês vão aumentando as correntinhas até terem. Olha, por exemplo, o que eu vos disse no início, eu estou a trabalhar. Com um fio muito grosso e uma agulha muito grossa, que é aqui para se ver bem os, os pontos. Mas uh, vocês já podem ver que isto aqui tem exatamente o mesmo número de pontos que esta, só que isto aqui está trabalhado com uma lã de 3 milímetros e uma agulha 2,5, por isso já veem a diferença, olha. A receita dos pontos é sempre a mesma, o segredo está no fio e no tamanho da agulha. Vocês vão variando, usam exatamente a mesma receita de pontos, só que vão jogando com a grossura do vosso fio e com o tamanho da vossa agulha. E estamos a terminar a nossa palmilha, olha, falta-nos apenas o último ponto, que é este. Olha, vocês estão a ouvir a é, é minha amiguinha que está ali a fazer barulho. Não se esqueçam que eu disse na carreira de baixo que isto aqui é apenas uma laçada, tá? É uma laçada, não é um ponto. Não façam este ponto aqui, tá? É apenas uma laçada. Eu não sei se desfocou, deixa ver. Isto aqui não é um ponto, tá? É apenas a laçada de baixo. Agora fizemos esta primeira corrente, não contamos, não vamos trabalhá-la. Vamos introduzir a nossa agulha nestas duas correntes, nesta primeira, neste primeiro ponto, nas duas argolinhas, tá? E vamos fazer aqui o nosso ponto baixíssimo. Olha, e não se vê, estão a ver, fica assim direitinho. Depois. Vocês vão trabalhar aquilo conforme vocês acharem que é o vosso sapatinho, tá? A palmilha fica completa, está dada a lição de hoje, a primeira parte da nossa botinha de Natal. Aguardem a segunda parte da botinha, ela vai ser publicada já já a seguir, mas esta vídeo aula fica por aqui. Encontramos-nos já já na segunda parte. Um beijo no coração de vocês todos. Até já!